Asa do Gaules. Trazer o vídeo que vocês tanto pediram, tanto esperando, que era o vídeo da Tribo House, a casa nova. Tribo House, pô, maneiro. Caralho, foda, tá? Vamos começar no começo, né? O hall aqui de entrada. Então já tem aqui, ó, essa obra gigante aí do Rosinoli. Tem todos os nossos detalhes, coisas que a gente gosta. Do lado do Elmo aí, o capacete da Vivo. É do tamanho da LED, tem a Pô, minha maneiro, cabeça, mano. né? Então vamos adentrar a residência e conhecer. Aí, ó. Ó, a primeira cena que você vê é né, essa desgraça aqui, ó. Então, aí. Não, pode. Quer? Não, Não, tá tranquilo, tá tranquilo, não estamos atrapalhando. Não, pós-livezinho aqui de lei, viu? Já fizeram a live de hoje, então aqui tem um sofazão onde dá pra deitar, dá pra sentar, dá pra dormir, né? Bom filme ontem, garotinho. Nem vi. Aprovado o sofá? Top. Esse é top de verdade, com cobertorzinho. Moleque, essa imagem tá exalando conforto, pô. É sim. Vai ajeitar o PT, né? Tem que. Cobertor Nike, viu? Olha Olha lá, o ó. Ó, tem calor. que respeitar. Passou Tem que respeitar, olha lá, ó. Aí. E aí aqui, né? Hã? Passou Tem que respeitar, olha lá, ó. Aí. Caralho, cobertor da Nike, filho. Toma. E aí aqui, né, tem esse jardim natural aqui, que a Leti rega quantas Pô, mano, eu vou te falar. Vocês sabem que eu sou sincero, né? Quando eu reagi à casa do Lucas Neto, eu falei do quanto o mau gosto estava gritante. Agora, até aqui um bom gosto poderoso na casa do Gaules. Porra, mano, os bagulho, pô, bonito, mano. Todos os dias. Só que não, porque é tudo de plástico, então a gente jardim falou... artificial. Artificial, né? Tem o lavabo, que aí o... O nosso Sam aí, ó, vai mostrar pra vocês. Mas o que a gente, né, que tentou colocar é a palavra da resiliência. E tem também, né, a tribo cuida da tribo ali num neon bem legal. Caralho, moleque. Que isso, mano? Hoje em dia, né, ficaram falando, inclusive o pessoal do chat, que aconselhou quando a gente tava procurando da automação. Tem um projetor. Aí Olha você só. Pode ver a tele pelo celular mesmo agora. Você diminui, aumenta, apaga aqui as luzes, então fica a um toquezinho aí, todo mundo que tem já baixa o aplicativo quando chega na casa, já controla tudo. E o telão, né? Que da onde você tiver, da sala aqui que é grande, você consegue assistir os jogos, as transmissões, as lives, os jogos da Astralis, né? Quando a Astralis joga? Jogou ontem, perdeu. E aí, a mesa de jantar, almoço, que cabe bastante. Se eu falar que não lembrei do Vasco, é mentira. Gente, são 10 lugares aí, mais essa parte da bancada. Então, o pessoal vem hoje e já almoçou todo mundo aí, né? Essa parte aqui é uma parte, né? Porque a Leti gosta, tem a lareira que a gente ainda não usou, né? Dá pra sentar. Pô, mano, vou te falar. De todas as casas que a gente já reagiu, até das casas de muitos milhões, essa é que tá me agradando mais, mano. Juro por tudo. Do telão, e ficar conversando, né? Tem uma vista legal também. Tem alguns quadros com algumas fotos. E os que eu mais gosto é esse de Paris, que a gente foi nessa última viagem pro Major de CES. E tem esse de Amsterdã, que foi a minha primeira viagem internacional aí. Tem um de Budapeste, que meu irmão trouxe pra mim, que ele mora na Hungria. E meu sobrinho nasceu lá, no mesmo dia que eu. Esse aqui eu vou até tentar fazer um elogio, vou fazer um elogio. Torre Eiffel, do lado do Mickey, a gente comprou na Disney. Foi a primeira vez que eu fui pra Disney. Foi um momento muito especial pra mim. É troféu ou troféus? Troféus. Eu falei troféus. É troféu. São muitos, né? Prêmios. É, são prêmios. Prêmios. Prêmios, né? Ali a gente colocou também os 4 prêmios, né? Que foram... Foda! 3 de streamer do ano, personalidade... Puta que pariu, tá sem moral o Gal, hein? E o do Counter-Strike, né? Tem um jogo ali, o ano passado, CSGO. O jogo do ano aqui no Brasil. Se o Gaben quiser esse troféu, ele pode ter tirado todas as minhas skins. Ele não dá na caixa, mas o troféu dele tá aqui. Então, tá tudo certo. Aí tem essa estante aqui, que é o meu xodó. Convenci aqui a presidenta que não é só hobby, é decoração, né? Então, é o meu xodó. Olha essa casa, mano. Aí tem essa estante aqui,
que é o meu xodó, convencer aqui a presidenta que não é só hobby, é decoração, né? Então, aí aqui, ó, a gente tem uma bola de basquete assinada aí pelo time do Golden State Warriors de 2018, uma bola de futebol assinada pelo Pelé, essa bola de basquete aqui do Mavericks, né, que o Novik assinou aí, que o Lautz me ajudou a escolher. Aí tem um saco de boxe aqui também assinado pelo Muhammad Ali, a luva assinada pelo Muhammad Ali. Agora ela já tá vestindo é a luva, né? Cuidado com a assinatura, que é a assinatura do Mike Tyson, né? Para. Decoração e utilidade. E utilidade. Aqui, ó, a luva do Enzo, dedicado pra gente. Tem esse carrinho também, que é uma miniatura da Ferrari, que é assinada pelo Schumacher, e eu consegui dois. Um eu coloquei aqui, o outro eu dei pro Apocão. Tem o capacete, né, do Tom Cruise. Que isso, mano? Mano, o cara tem tudo, mano. Como que pode, leque? Pra gente, obrigado para a Monte aí, ó. E tem a assinatura do homem, ó. Aqui atrás, ó, nunca pensei que estaria segurando a peça aí do Tom Cruise, né? Que papinha aí, segurando a peça do Tom Cruise? Aí cabe, Gal? Cabe na cabeça? Não cabe, não dá nem pra tirar. E agora a gente tem essa área aqui, que a área é uma das mais legais. Aqui, ó, a gente fez um cantinho, né, da Maristrales, ali, Piquineia e a Corujinha, né, a Ágata. Então tem os nomes. Ninguém nunca reconheceu ela por Ágata, nem ela mesma. E aí tem o bebedor delas, pode ver que tem um tapetinho que elas já estão usando aí para assistir. Então essa área aqui elas usam, tomam sol de manhã, então é uma área aí que os ratão, a gente fez um cantinho para eles também. A última parte ali, que é a parte da churrasqueira ali, vamos ver. Te falar, viado, porra, que casa foda, mano. Não sei nem mais como elogiar, viado. Porra. Tipo, não tem nada que eu olho aqui e falo assim, pô, faltou um bom gosto. Tudo, todos os detalhes, eu achei, pô, maravilhoso, mano. Juro pra vocês. Aqui, ó, é um cantinho, tem essa bancada com as banquetas aqui. O pessoal também com... Opa! Opa! Ó o barulhinho! Ó o barulhinho! Que isso, hein? Tudo bom, ué? Toma, pra mim? Que é o bar. Ó, vou mostrar pra você, tá vendo isso aqui? Tá, isso aqui. Levanta, ó. Ué? Isso aí é a tomada, cara. Isso aí é pra aí, carregar aqui. Celular, tem tomada aí. Mas ó, aqui ó, eu te enganei. Olha como vem. Tem que dar um... Isso aqui, né, foi um presente, agradecer o pessoal da ID Móveis, né, que, cara, fez toda essa parte de decorados aqui pra gente, dos planejados, né, dos móveis planejados. E aí eles, desde o começo, assim, atenderam a gente super bem. Fizeram todos os ambientes da casa e ainda colocaram algumas coisas aí, que nem esse bar aqui que levanta. Aperta lá, garotinho, ó. Só de apertar, ó. Apertou, subiu, ó. Que isso? É, então, aí aperta o botãozinho embaixo. Pra descer e pra descer. Que a LED é baixinha, né? E aí facilita, né? E aqui, ó, tem uma coisa bem legal também, que é essa obra aqui do... Mais uma, né? Do Rosignoli. Que aí todo mundo que vem aqui em casa deixa uma assinatura, né? Deixa ali o Liminho. BT não assinou ainda, vai assinar agora, ó. Olha o Liminha aqui, ó. Dá um close aqui nessa assinatura do Liminha, por favor. Liminha agora. Ó, vou assinar aqui. Liminha é um fofo. Já. Que isso. A minha é simples, é minimalista, né? Nossa. E aí também, né? A primeira que assinou foi a Marjorie, que a gente começou um ano aí pra deixar do jeito que a gente queria, e ela sempre atendeu a gente gostou muito, todo mundo que entra aqui em casa ama. Ela fez toda a parte aí, né, da arquitetura aí, dos ambientes e tudo. A gente não fez, alô, chefe Danilo aí, ó, tá zerada, alô, Agnello, que tá cobrando esse churrasco. Então a gente... Puta! Então a gente... Ah, vai ligar o negócio aí? Não, ligar pode, não, ué. Mas aí vai ficar... Aí, ó. Só ligar. Aí, ó. Toma, esporro da patroa. Então tem essa parte aqui, que é essa churrasqueira a gás também. Tem essa... Cervejeira aqui, que acabou, né, virando. Tem as nossas cervejas, mas tem também aí um montão de Red Bull aí, que a Red Bull sempre manda. Estamos aqui na cozinha, um lugar aí concorrido da casa, e também tem
a história, né, na casinha lá do Butantã, não tinha geladeira, não era patrocinado pela Red Bull ainda, tinha um sonho, né? E tinha uma geladeirazinha, um frigobar pequenininho, que eles tinham dado pro pessoal da Cade. E quando eu morava lá na Cade House, acho que 2014, 2015, quando eu saí de lá, eu levei junto comigo. E aí era a única geladeirazinha que tinha no Butantã. E depois, quando a gente mudou pro outro apartamento aqui em Alphaville... Pô, muito maneiro, mano. A gente levou, né, as primeiras semanas, e a gente tinha uma geladeirazinha pequenininha que a gente colocava tudo lá. Não cabia tudo, né? Cabia, tipo, duas coisas, né? Você tinha que escolher o que ia gelar ou não. É. E aí, aqui em casa hoje, né, graças a Deus... E duas geladeiras gigantescas. E equipou aí a casa, os eletrodomésticos aí que você vê espalhado aí, televisão dos quartos, geladeira, eletrodoméstico aí... O Kabum mandou pra gente, então hoje, né, além dos frigobarzinhos que a gente tem da Red Bull, a gente também tem duas geladeiras aí, que é o xodó da LED, né? A LED cria essas geladeiras aí, duas portas aí, que acabou, né? Sim. E aí a gente deixa uma pras coisas de comida e outra pras coisas de bebidas aí, né? E é importante mostrar aqui a realidade pra vocês das portas da geladeira, pessoal. Aqui, ó. Tem que empiricar tudo, tem que pôr imã de geladeira, que tem a Mona Lisa, tem que a baguetona de Paris, os de Manchester também. Onde eu vou viajando, eu vou comprando... Assim é mole, né, filha? Assim é bonito. Agora, pegava a geladeira antiga lá de casa. Número de farmácia, número de padaria, número de delivery de restaurante, sei lá o quê. Imã de geladeira. E desse lado aqui eu gosto de colocar as fotos que a gente tira em cabine. E deixa impressa com os meus amigos, com o Gal. E olha só, né, o charme aqui, ó. Essa cama é a cama mais concorrida aqui do Sertão. Às vezes tem três, às vezes tem as cinco que fica aqui. Elas vão se ajeitando e não passa frio não, né? E aqui um lugar especial, ó, vem cá. Essa porta aqui é a dispensa, né? Essa porta aqui, ó, é quase que a cué. E aí? Cué. Fazendo estoque. Ó o homem, como é que ele vem? Ó como é que ele vem? Vizinho aqui. Estocando aí. Beleza? Estamos conferindo aqui, tá tudo certo. Molho de tomate 3, botou aí? 3 molho. 6 leite de coco. 6 leite de coco. Isso é por dia, ó, viu? Ó, 3 chocolate. Dia. Não, milcazinho, marque só um. Marque só um que a gente já quer. Só um ainda, deixa eu ver. Já compra mais, entendeu? É. Aqui, ó. Pô, meu chocolate favorito, galera. Ah, compra mais, já. Não, mas... Tá acabando. Relaxa, que eu já marquei. É, tudo organizadinho, bonitinho. Mais desse. Eu já agradeço o pulgar, já. Aqui a gente tem as máquinas de bebida. Essa faz tanto refrigerante, o que vocês imaginarem? Drinks... Suco, água de coco tem também. É, a máquina de café que é muito importante. Eu e o Gal, a gente não toma café, mas todas as nossas visitas tomam. Perfeito. Por mais que a gente não consome, a gente gosta de ter pra poder oferecer. Tem os chás também, que o Liminha acabou com todos os chás que eu comprei. Toda vez que eles estão aqui na live, fala assim, ó, a gente vai pegar uma aguinha, a água tá aqui, mas a comida tá aqui, né? Aí é um código, né, pra vir pegar um chocolatinho. Já vem, pega um café, bota a cápsula aqui, já faz, né? Toda uma estrutura aqui. Caralho, moleque, olha só, mano. Quando a gente acha que não pode ficar mais foda a casa... Detalhe, a gente chegou, deu uma semana na casa do Gal. Tava tudo isso aqui cheio, essas cápsulas todas cheias, ó. Que foi na lista, tá vendo? Café aí. É, pegou... Aí, ó. Cadê o... Quem sabe faz um vídeo, cara. Pimba. Plugou. Play. Saia. Aí vai aquecer. Vocês estão esquecendo de colocar água ali atrás. Se queimar mais. Eu coloquei. Nossa, o chat agora tá na good. Quem tá vendo esse vídeo tá doido pra tomar um café agora. Cafézinho. Tá muito bonito com esse cheirinho, chocolate, né? Aí. Olha o detalhe na mãozinha. Olha a pegada do jogador. Olha só. Como é que faz? Pesão, hein, deixa cara. Ele. Pra mim, top 1 lugar é a cozinha. Cozinha. Sempre vem. Cozinha top 1, top 1. Se você não sabe onde tá alguém, vem na cozinha que você acha, né? E eu fico muito feliz, né, de hoje poder oferecer isso daqui pra todo mundo que vem em casa. O pessoal se esbanja aí, então é o que eu fico feliz aí de poder, né, a gente oferecer isso pra, pro pessoal aí, pros nossos amigos, né? Uhum. Ó, é a área, né, de serviço, que tem a lavadora, tem a secadora. Olha, pegou a mais pesada. E aqui, ó, é
que a gente pediu pra fazer é uma banheirinha, né? Você vê que umas ficam felizes. É, a Claudinha gosta de tomar banho, né, Paula? Ela gosta. Ela gosta. Aí tem um chuveirinho. As outras ficam tudo aqui esperando, né? Pra ver a vez. Elas sabem qual é. Paula, quando a Piquinha tem que tomar banho, ela fica até sem falar com você, né? Ela me ignora, não gosta de tomar banho, ela esconde. É o detalhe aqui. Olha lá. Então vamos com a Piquinha, né, ó. Aí essa área aqui, ó, é um quartinho que tá, né? É uma tem que ter organizada aqui, que eu tenho os recebidos, as caixas aqui que eu separo os cabos, algumas coisas, equipamento. Então fica tudo aqui nesse quartinho aqui. Quando eu preciso de alguma coisa, sempre tá aqui, eu costumo achar rápido. Aham, sei. E esse primeiro quarto, né, do corredor, é o quarto aqui da Dona Val, né? Então a gente... Tem essa outra suíte aqui, né? Tem as coisinhas dela, tem o notebook que a gente, né? O pessoal da Dell aí, da Limar mandou. Aí a gente colocou aqui pra ela, tem impressora, tem a cama, tem a televisão e tem o banheiro também, né? Então, a rampinha das cachorrinhas. Aí elas ficam revezando, dormem aqui, dormem lá no nosso quarto. Calma, não, que é organizado. Calma, o nosso quarto aqui tem que respeitar. Isso aí é a vida real. Estão tentando organizar de última hora, mas aqui tá a realidade. Pessoal, ficaram aí, tão querendo fazer um vídeo fake, mas aqui não tem isso, velho. Aqui a gente tá mostrando aí, ó, o dia a dia da casa. Não, tá de boa. Eu acho que mais utilizou foi o BT e o Liminha, né? É. É bom, Liminha? Bom. Bom, ar. Jeito aqui, ó. E o mais top aqui, ó. Que eu gosto, quando eu sei que eu vim pra casa do Gal, é isso aqui, eu vejo se você consegue pegar a jatada que é esse chuveiro. Entendi. Olha o setup. Pô, vai mostrar o setup no vídeo, não mostra não? Gripa bunda. Olha aqui, amigo, ó, é igual de hotel, ó. Amigo, isso aqui é melhor que hotel. Fala pra mim, faz muita diferença ter um chuveiro desse em casa, mano. Que isso, um chuveiro decente faz muita diferença. Melhor igual lá em casa, sabe como é que é. Ou você pega água quente ou com pressão, os dois não dá. Isso aqui é uma vitória, né? Porque lá no começo, lá no Butantã, quando eu mudei pra lá, dormia no chão e o chuveiro, ele não ligava, não tinha água quente. Aí eu fiquei tomando banho de água gelada, acho que umas duas semanas, e reclamando com o dono e tal, não sei o quê. Quando eu fui ver, tinha um quadrinho de luz atrás da porta que eu não tinha visto e o disjuntor do chuveiro tava desligado. Era só ligar. Vai aqui pra escovar os dentes, né? Porque a gente já tá aqui uns 5 minutos, velho. Tem uma regra, né? No seu tempo. Quanto mais, melhor, né? Ar-condicionado no 24. Tava pau hoje de manhã. Pegou a hoje comigo. E dente, quanto mais escovar, melhor. Não é, trintinha, né? Vai fazer outra coisa. Aí. Agora já passou, tu deixa ali. Tá lá. Limpou, vai limpando. E água bem. Toma a língua aqui. Vou escovar, mas aqui também tem vazão muito de privacidade. Já deu aqui, pô. O barulhinho do Among no fundo faz toda a diferença na climatização de um bom vídeo no YouTube. Puta que pariu. É, aqui são os Legos que eu montei com Liminha. E conforme a gente for montando mais, a gente vai colocando mais aqui. Então desse lado aqui tem os Legos e do outro lado tem essa parede aqui. Que aí tem alguns posters. Quantos metros quadrados tem esse apartamento aí? É da primeira World Cyber Games. A primeira CPL que a gente foi, os uniformes aqui, né, clássicos, IBR, com a assinatura de todo mundo. 700? Não, 700 não tem não, pô. 400? Será? Não, 200 tem, com certeza. Será que é 400, velho? Aqui no prédio também é um apartamento por andar, velho. Não tem nem perto disso, gente. Estão achando que um apartamento por andar é um bagulho assim, mas não é, pô. 350? Mano, 350 é um apartamento muito grande. Eu guardo com muito carinho. Se vocês estão gostando... Deve ter isso mesmo. Eu ia chutar 300. Pronto pra fazer. Mas eu acho que tem mais 300. Acredito que, né, a gente tá fazendo com todo carinho. Agora vai mostrar com bastante detalhes. Se inscrevam aí no canal, deixa o like. Manda pra alguém aí, né? Deixa nos comentários, vê o que vocês querem mais que a gente mostre daqui, que a gente mostra, né? E aqui, ó, essa sala que fica entre os quartos e aquela a sala de entrada ali é a triboneira, né? É o aquário dos animais. É. Puta que pariu. Aí, ó.
livezinha aí. Como é que tá? Liga aí pra galera ver como é que é. Opa, quer dizer, ó, aqui ó, tem um detalhe, né? Você controla a iluminação, tudo. Aí tem um detalhe aqui da lapiboneira. Todo mundo café em cima. Aqui, ó, porta-copo. Ah. Só o café, né? O liminha aqui. E você consegue mudar a iluminação aqui também, né? Ah. Você monta do jeito que você quiser, né? Esse vidrinho foi da IEM Brasil, né? IEM Rio de Janeiro desse ano, que a Vitality ganhou. Que foi o pré-major, né? Mas dá pra falar que é o vidrinho do major, que tem a assinatura. É verdade, é meio, né? E esse aqui, quem pegou, pegou, porque o Dupri tá fora, né? Então foi o último campeonato. Mas o Dupri tá fora. Ué, agora é o Flares. Ele saiu da Vitality? Saiu da Vitality. Foi saído. Será que ele volta pra Astralis? Vamos ver, né? Quem sabe aí. Yes, I am. Que é isso aqui? Foi lá no dia do meu aniversário, lá na Disney, ó. Olha aqui, eu, Galo. Tinha dois Todinho, a gente queria ir na frente. A gente queria front seat. Outro gol do Flamengo. Aí, quando a gente chegou, os Todinho meio que aguardaram, aí passaram a gente, aí o cara falou, não, eles estão na preferência. O Galo olhou pra eles e falou, pô, Todinhos do inferno. Aí eles pegaram e ficaram na frente. Aí o Galo, vamos tirar foto. Olhou aquela foto da saída, só que tinha os caras. Aí ele, pô, BT, a foto ficou massa. Aí perguntou pra mulher, tem como tirar eles aí? Ela falou, tem. Aí deu um monte de opção. Aí o que que ele fez? Ele botou na cabeça dos caras. Aí ficou só a gente, ó. Aqui é o seguinte. Ah, maneiro, viado. Pô, achei maneiro, viado. Quem faz stream sabe. Você nunca fica na good fora da tua casa. Ah, vai ter que fazer stream fora. Tu já fica abalado. Mas aqui, ó. Maior do mundo, né, filho? Ele sabe como é que faz, ó. Iluminaçãozinha. Microfone, que eu não pego porque fica muito sensível, vaso liminha. Mas microfonezinho top, ó. Câmerazinha. Dois monitores. Cadeirinha top, PC nem se fala, e o ar-condicionado que dá briga, eu Liminha, né? Que eu boto o ar-condicionado, 22, 21, Liminha vai e põe 30 graus. Que sacanagem, Liminha. Liminha tá brincando. 30 graus no ar-condicionado, porra. Respeitar essa cadeira aqui, ó. Vamos dar uma atenção pra essas cadeiras, pra te aguentar também, né? Tem que respeitar. São as maiores guerreiras da vida, do povo brasileiro. Cadeira. Aí quando morre, você ativa aqui, ó. Nossa! Aí, nossa. Quando tá jogando, ó, ó, foco. Quando morreu. Oh, ai, essas cadeiras aí, eu agradecer o pessoal da Herman Miller. É tudo no arroba, filho. Essa porra aqui é da Olês, caralho. Né, sacanagem. Essas cadeiras pra gente aqui, fizeram um descontão em algumas outras. Eu tinha muita dor nas costas, que eu fico muito fazendo live, né? E quando eu comecei a usar essas cadeiras aqui, sem brincadeira, eu acho que o pessoal na live sente, faz muito tempo que eu não reclamo que eu tô com dor nas costas. Essas portas, teoricamente, são acústicas também, né? Oh. Não, deixa eu saber que você vai ficar gritando o que aqui dentro. Oh. Tá bom. Ô, louco. E eu sou pobre. Que escuta, velho. Tem que respeitar. Muito foda isso, tá? Aqui é o meu quarto de stream, que eu quase não faço stream, mas raramente quando me dá vontade de fazer eu faço, mas eu passo bastante tempo aqui jogando, porque eu fico muito no computador também. Tenho o meu computador antigo e agora eu tô usando esse daqui, que a Dell me mandou, da Alienware. Toma, arroba. Foda-se. É o Aurora, né? Aurora. Meu. Esse computador aqui não existe, ele é muito bom. Obrigado, né, esse vídeo aqui, ó, tem que agradecer todo mundo, obrigado pessoal da Dell, vocês vão ver nos quartos aqui, né, porque tem os novos Aurora aqui. Tem a parte de papelaria, que eu gosto muito, e a gente, né, aproveitei essa viagem da Disney agora pra comprar umas coisinhas pra decorar. Tem um frigobarzinho aqui com Red Bullzinho, água. Essa parte seria o fundo, né, do meu cenário de stream, que é, parece toda essa parte já enquadrada na câmera certinho. E eu coloquei os Mickeys agora, que eu trouxe da Disney, né, o Mickey e a Minnie, que são do meu tamanho, quase. Ah, isso daqui que eu gosto bastante. Ele é um temporizador de cozinha. Foi um seguidor meu que fez e ele me deu de presente. Ele liga, apita, tudo mais. Era uma época que eu tava bem mal. O quê? E ele... Ele é um temporizador de cozinha. Foi um seguidor meu que fez e ele me deu de presente. Ele liga, apita, tudo mais. Era uma época que eu tava bem mal, assim, da depressão e que eu tava fazendo poucas lives, né?
E aí quando eu voltei assim a fazer, eu fui muito bem recepcionada pelo público. É, tinham, colocou os números aqui, ó, tinham mais de 8 mil pessoas na minha foda live. Foda demais, mano. E eu não tava tão bem psicologicamente, mas... Gank do galo. Quando eu abri a live, vi tanta gente me dando apoio, me dando carinho, me acolhendo. Eu me senti muito bem. E aqui... Maneiro, hein? Colocar uma gradezinha com as credenciais, porque eu sempre fui muito apegada. Isso aqui eu acho muito foda, mano. Eu guardo as paradas, eu guardo todas. Só que, pô, eu tenho muita pulseira vagabunda também e tal, mas as credenciais que eu tenho... Eu tenho tudo guardado. Não sei se vai dar pra achar aqui, porque eu acho que não tá nesse armário. E esse armário aqui é o mais bagunçado da história do planeta. Então, tipo assim, vocês vão ver. Esse é o pior armário da história do planeta. Porque como tava pintando o quarto, a gente teve que guardar tudo, tá ligado? Não sei se vai ter nada aí. Olha como é que ele tá. Olha como é que tá. Papel aqui, de apartamento que a gente visitou. Tem prova da faculdade. Mas tem, mano, tem pulseira aqui. Eu nem sei qual... Tem mais pulseira aqui. Mano, vai ter muita coisa, velho. Depois eu procuro direitinho pra vocês. Obrigada. Já? Um credencial de evento que eu gosto de guardar como recordação. Então tem várias aqui. Tem da Stock Car. Tem as medalhas que eu já ganhei. Desde 2016 que eu jogo na LAN, campeonato de X1. E eu ganhei algumas medalhas. Esse daqui que foi da Heineken Experience, que a gente foi em Amsterdã. Foi bem legal também. CCXP, os Majors, IEM. Então tem várias credenciais aqui pra mim que tá marcado no meu coração, porque eu gosto muito delas e sempre que eu vejo tem alguma lembrança muito boa dos eventos que eu fui. E aí, ó, terminando esse quarto aí da LED, toda estrutura, eu queria desenhar o meu quarto de stream do zero. E aí eu tinha falado pra Marjorie, arquiteta, nem falei, não, só faz o da LED porque o meu não precisa que eu vou fazer. Aí quando eu vi o projeto do da LED, eu pedi pra ela fazer o meu também, então... mostrar bem por cima, ó, bem por cima. Mas aqui tem um... Porra! Caralho! Tô achando um setup foda com duas telas e um PC maneiro. Bem por cima, ó, bem por cima. Uma, duas, sim. Três... Mas aqui... Quatro, cinco... O setup, né, tem o Aurora ali também, né, tem esse telão de LED, o LED... Pô, tá maluco, mano. Tá maluco. Olha isso, gente. Olha o que a gente tá assistindo aqui, mano. Toda a parte aqui, tem um retorno também da televisão, tem algumas coisinhas, mas assim, eu acho que dá pra fazer um vídeo, né, se vocês quiserem, bota aí nos comentários, um vídeo só do que tem aqui no quarto, que tem nas gavetas, né, tem um setup agora, que é onde eu faço stream, tem um outro computador, que é um servidor, que é onde fica o rerun, né, então agora que isso, tem gente? Muito mais qualidade, porque é uma equipe, né, que ajuda a controlar também, quando eu não tô streamando, então, selecionando o que vai passar também nos campeonatos, então... É bem legal e tem, né, esse é o cantinho que eu fico mais tempo do meu dia. Então deixa aí nos comentários que eu vou fazer, posso fazer um vídeo do setup completo, né? Aqui tem a prateleira, dá pra mostrar também a gente leve, com premiações. Aqui é o quarto dos sonhos, né? Acho que todo mundo que vem aqui em casa, quando entra aqui... Pô, mano, que já... quarto foda, mano. Tá maluco, moleque? Que... Mano... Eu não precisava nem ter a casa. Esse quarto aqui eu já não saía dele, mano. Eu já não saio do meu quarto. Tá familiarizado das streams, mas quando você entra é um outro sentimento. Pô, essa geladeira da Red Bull também. Puta que pariu. E aqui, ó, vem conhecer o canto do casal, né? Então, aqui a gente... Eu já falei com o Giovano, né? Isso aqui é uma camisa do Vasco. Isso aqui é uma camisa do Vasco. Isso aqui... Renato, você tá psicopata, você tá vendo uma manga de camisa. Posso tá viajando, tá? Posso tá viajando. A do Corinthians, que a manga é muito parecida. Mas é exatamente esse detalhe aqui, tá vendo? Moleque, é igual, é igual, é igual. Ele é corintiano, né? Ou a do Corinthians, essa exatamente é que vocês estão falando, ou essa do Vasco aqui, moleque. Que é muito igual, velho. É muito igual. A etiqueta da Nike, pô, mas a etiqueta não dá pra ver de qual camisa que é, velho. Tem uma etiqueta aqui, mas pode ser dessa, pode ser dessa, pode ser dessa, pode ser dessa. Difícil, velho. É do Vasco, o Kazé que deu. Não, eu sei que o Casimiro deu uma camisa do Vasco pra ele. Tá ligado? Eu sei que ele tem camisa do Vasco. Agora, realmente, tem uma do Corinthians também que é muito assim. Então eu não vou poder cravar aqui. Mas lembra muito, velho. Agora falando sério, mano. Que eu tinha entrado no assunto antes de ver essa camisa. Eu falei com o Giovana, mano. Que tipo assim, se um dia... Foi o caso da gente, tipo assim, pô, comprar uma casa própria, um apartamento próprio, de uma condição muito boa assim e tal, pá, com a gente trabalhando com a internet, vamos supor que desse muito certo e tal. Eu já falei, eu vou querer
deixa lá um espaço grande, grande pra closet, tá ligado? Um closet assim, com porta de vidro, com esse ar de organização, pra você saber onde tá cada coisa sua, você não tem que ficar procurando. Fora a parte estética e visual, que fica maravilhosa, pô, dá um upgrade na casa que pra mim é muito grande, mano. É muito grande o upgrade, mano. Puta que pariu. A gente é a suíte principal da casa, você chega a ter um closet. Leque, toma. Ah, eu vou te falar. Essa mesinha aqui também chega muito. Louis Vuitton aqui, quero nem saber a marca dessas bolsas aqui. Que né? Que aí tem. A gente fez essa. Não sei qual que é o nome de. É loja? Relógio ou é closet? Isso. Yves Saint Laurent também tinha ali. Uma vitrine de tênis, né? Foi, né, mais uma vez aí também todo o closet. Foi... Gente, caralho, o que é isso, cara? O pessoal da ID Móveis aí que fez pra gente. A gente tinha pedido pra fazer essas prateleiras iluminadas com os tênis, né, que a Nike manda, com alguns que a gente coleciona, né? Então ficou bem legal. E ainda tem espaço aí, ó, pra mais alguns, né? E essa parte aqui é a parte onde tem essa lateral aqui é minha, né? E a outra lateral inteira aí é da LED, né? Então tem bastante coisa. A gente tenta deixar o máximo organizado possível. Pô, mas tá organizado pra caralho. Eu tento, você não. Eita, cara, não tá organizado. Desculpa. Eu tenho. Eu organizo tudo que é seu. Eu tento. Esse daqui é bem legal, porque... Tem algumas coisas, eu preciso... Aí, acho que se pá, ele mostra a camisa ali, que a gente tá achando que é do Corinthians. Né? Mas tem, ó, aqui a do Jimmy Butler, né? Toma. O do Ney aqui. Toma. A camisa que ele usou, né? Toma. No jogo 2, no jogo 1 da NBA Finals, aí tem a do Ronaldo. Mano, vou ter que pedir um iFood, viado. As duas. Cheio de fome. Que o Ronaldo deu. E tem várias outras, né, dos times. Então tem várias assinadas aqui, né? Ó, essa daqui da Liquid, quando o Fallen ainda jogava na Liquid. Essa aqui também do Neymar. E pra quem acha, né? Ó, deixa eu até mostrar, porque tem gente... Vai mostrar do Corinthians aí. Tem uma camiseta, ó. Olha, essa é a gaveta que eu abro todo. Essa aqui é do Corinthians, certo? Não é aquela camisa diferente que o Corinthians fez? Todos os dias, então, não tem, ó lá, Leste. Camisa da capa aqui, de manga comprida, preta. Será que não foi essa que o Casimiro deu pra ele, não? Essa aqui, ó. Eu tenho também. Não sei se a de manga comprida vai estar aqui, viado. Não foi essa aqui, não? Aqui, ó. Tem a manga assim, ó. Tá conferindo, mas não tem muito o que escolher. Eu puxo uma e aqui veio, né? O tênis tá aqui, né? Eu ainda não... Eu quero colocar na sala, né? Eu tô guardando aqui. Ou no meu quarto de stream. Não, vai botar no seu quarto, você não vai botar então, esse tênis na sala, não. Que é o... Caralho, é taxação atrás de taxação, tá? O tênis aqui também, né, do Jimmy Butler, que ele usou. O tênis dos 56 pontos, que é o recorde da carreira dele nos playoffs contra os Bucks, né? Então, eu tô guardando ele aqui por enquanto pra ninguém mexer. E depois aí eu vou destinar ele. Vai ter um lugarzinho especial. Vou falar nisso, hein, Gal? Aí, ó. Qual o número que você calça? 43-44. Tá tendo? É 42. Mano, vi um comentário aí chamando a Leti de chata, mano. Porque ela tá taxando ele. Mas vou te falar, viado. Não acho que seja chata, não, tá ligado? O bagulho é, mano. Nós homens, vamos ser sinceros aqui, tá? Vamos ser sinceros aqui, de coração mesmo. Se deixar, a gente zaralha. Se o Neymar me mandar parada, se os caras que eu gosto me mandar parada, eu boto no teto, eu boto no meio da sala, eu boto no meio da cozinha, dentro da geladeira, entendeu? Pô, tem que ter alguém ali, mano, mais firme pra tomar a rédea da situação, entendeu? Senão a gente bota pra foder, viado. Entendeu? Tem que ter, mano. Tem que ter. Não precisa falar no vídeo? Pô, viado, ela só tá sendo ela, pô. Eu prefiro que fale e seja ela do que fique se fazendo pra passar uma imagem diferente do que é o casal, entendeu? E não vi nada demais aqui também, não. Achei o comentário, tipo, pertinente. Ele falou, pô, tô pensando em botar na sala. Na sala, não. E pronto, acabou também. E vai botar em outro lugar, no quarto, vai ficar foda, pô. 2,43. Caralho, bicho, tá portando, hein? Esse aqui é o novo que tu comprou, né? Gostou desse aqui? Tem masculino dele? Tem. Esse aqui. Ué. Porque eu tô indo agora com os confortáveis, tá ligado? Então, mas sempre... Mano, quanto ou o BT... É um gigante ou um liminha. É um anão, pô. Tem alguma coisa aí, viado. Confortáveis, dá um close aqui, ó, no presente que a Leti deu pro liminha. Vem cá, liminha, aqui, ó. Olha só, isso é conforto. Tá. Né? É. Vamos lá. Crocs e Minecraft. Toma.
Alguma dúvida de que isso aqui é no arroba? No nome ainda? Tem essa parte aqui que é o nosso quadro, né? Então, LED, Gal, essa cama aqui gigante. E tem a Giovana manda no Renato, a minha mulher manda em mim, a mulher da rapaziada manda na rapaziada e seremos felizes. O Renato um pouco menos, porque o Vasco não permite. Mas de resto, tá bom. Tá aí o comentário, né? Tá aí o comentário do povo. E é muito cachorro. A rampinha das cachorrinhas, então, né, com a decoração. Olha só, moleque. Aqui tem essa parte. Como tem uma outra varanda e elas ficam muito com a gente à noite, eu pedi pra fazer essa pote. Muito com a gente à noite, eu pedi pra fazer essa potinha, passagem especial aqui, que dá pras cachorrinhas irem fazer o xixi. Gênio! Gênio! Fica muito com a gente à noite. Aqui tem essa parte. Como tem uma outra varanda e ela fica muito com a gente à noite, eu pedi pra fazer essa potinha, passagem especial aqui, que dá pras cachorrinhas irem fazer o xixi, o cocô. E elas voltam também, né? E tem essa super televisão aqui, que a gente também é um cinema, quando a gente tá aqui no quarto e assistir uma transmissão, quer assistir um filme, a gente também conseguiu aí, né, ter essa televisão aqui, que é um dos xodós, né? E aqui é minha penteadeira... Eu sou chato com bagulho de televisão? Já falo logo, né? Porque eu já falei, mano, tendo um dia uma condição estratosférica, um dos meus grandes gastos vai ser com televisão. Porque pra mim é uma parada que muda completamente o rumo da casa. Se a casa é nota 6, tem uma TV boa, nota 8. Casa é nota 7, tem uma TV muito ruim, já vai pra nota 4, entendeu? E aí, mano, eu antes de ter qualquer condição, comecei a ganhar dinheiro trabalhando com internet, tipo assim, comecei a me bancar. Já meti uma TV ralhaça ali, não sei se dá pra ver, ó. Não sei se tem como ver ali, ó. Aí atrás, pá. Ultra nova, sei lá o que, já achei foda, né? Aí, mano, uma das minhas lojas preferidas é a Fest. Não sei se vocês estão ligados qual é a Fest. Que é uma loja de eletrônicos e tal. E esses dias eu passei lá na Fest do Rio Sul e tinha uma TV assim, mano. Juro, eu juro pra vocês, mano. A TV olhou pra mim. A TV olhou pra mim. E aí, quando eu vi o preço... Eu continuei meu caminho no shopping. Só que, tipo assim, a TV custava 28 mil reais. E eu falei pra Giovana. Falei, amor, se um dia for da vontade de Deus, essa TV aí vai ser nossa. Ok, só falei. Só falei assim. Só comentei. Desde então, toda vez que a gente encontra algum amigo meu, o último foi o próprio Alan, porque a gente tava no jantar lá, depois do jogo e tal, aí a gente saiu pra comer. E aí uma resenha, Giovana começou. Não, porque o Renato quer comprar TV de 28 mil. Ele é um idiota, ele é um sei lá o quê, e ele é um maluco, e ele quer gastar dinheiro, e um dinheiro que a gente não tem, e sei lá o quê, me taxando, sendo que eu só falei que se um dia for da vontade de Deus, eu vou querer uma TV dessa, tá ligado? Só isso, mano. Só isso que eu falei, tá ligado? Porque, mano, eu acho muito foda, muito foda. Eu gravo grande parte dos meus stories, praticamente todos, né, que eu me maqueio aqui. Então, aqui eu guardo as maquiagens, a gaveta bem completa de maquiagem. Bravo. Um bagunçado, mas que eu uso muito, né? Então... E aqui atrás do espelho também tem bastante coisa que eu uso. Isso aí também é maneiro, mano. Pode achar que é frescura, mas é bom, mano. Porque, porra, às vezes, mano, eu e o Giovana estamos se arrumando pra sair, mano. E é mó duelo pra ver quem tem um espacinho na frente do espelho, velho. Tipo assim, eu não tô falando de vitimização não, tá? Nossa casa é, tipo, nossa casa. A casa dela e a minha casa são grandes, tá ligado? Só que, tipo assim, ainda assim, quando a gente vai se arrumar, fica meio confuso. De coração, fica meio confuso. Então, tipo assim, é maneiro você tendo dinheiro de sobra pra investir. Eu, pelo menos, acho. Se vocês não acharem também... Cadeira aqui é um sol. Aí. Tiatadinha nas costas. Aí. Cabe o trash também. Não, parou, pô. Vai, trash. Ai, que delícia. Cadê o sabonete? Cabe mais, hein? Aqui, ó. Posso pegar 10 sabonetes lá? Joga aí! Só que tem um problema, ó. O Brecht, ele não conhece a casa direito ainda, ó. Porque você vê que ele sentou de costas com uma coisa importantíssima. O quê? Que, ó, agora, isso daqui, ó. Isso daqui, tem alguém que vai pirar. Não sei se vai ver o vídeo da casa aí, ó. Cazé, Casimiro, ó. Isso aqui, eu não sei se você já viu, né? Então o pessoal tá aqui na banheira. Aí, ó. Ó como ela vem. Ó como ela vem. Ó como ela vem. Olha só como ela vem. Que isso? Ó como ela vem. Aí,
dá pra ver os 10 mandamentos aí, ó. De quanto banho, enquanto aí, ó. 3 horas de banho. Tá maluco? Assistindo ele lá. Olha lá, moleque. E aqui eu também, tipo, tinha um sonho de ter uma sauna, né? E um dia eu tava aqui pensando essas manhãs, assim. É muito doido, né? Porque a gente tá todo mundo aqui. Eu pensei, cara, isso daqui, só o banheiro dessa casa é maior do que o foda. O nosso primeiro kitnet ali. Eu fiquei pensando, falei, o computador fica ali onde tá o breche, a cama fica aqui onde tá o chuveiro. Qual é, velho? Vou chorar. Aqui era a cozinha e tinha um banheirinho assim. Então, hoje, graças a Deus, aí a gente tá num lugar onde eu posso falar que o banheiro é maior do que onde a gente começou, né? Então, isso daí também é uma conquista aí. Depois vai, a gente coloca aí na edição, pra quem não viu aí, quando, onde tudo começou, né? Aí. Nossa! Aí. Vai lá, Limas, vai lá. Aí. Salou. Eita! Esquema musiquinho. Aí, ó, deixa eu fechar um pouquinho, ó. Pera aí, pra pegar um grau, ó. Então. Agora eu vou falar, vou fazer uma reclamação. Aê, 30 minutos de vídeo eu vou conseguir achar uma coisa pra reclamar nessa casa. Tem que ter uma banquetinha, né, mano? Tem que ficar em pé esse tempo todo aí na sauna, vai ser doideira. Tem que ter uma banqueta. Tem? Cancela a reclamação. Cancela. Casa é perfeita mesmo. Tem a banquetinha, aí perfeito. Não, né? Muito quente. Aí. A privada japonesa, então, ó, ela tá fechada. Aí você escolhe a temperatura do vaso. Aí... Caralho! Puta que pariu, se eu já valorizo naturalmente uma cagada. Uma cagada em casa, pra mim, é um momento sagrado da nossa vida. O momento que você senta no trono pra cagar dentro de casa, pra mim, é um momento, tipo, top 10 maravilhas da história do planeta Terra. Agora, numa privada com ajuste de temperatura, puta que pariu. Eu cagava o dia todo, já faço isso. Puta que pariu, viado. Aí, chego aqui, ó, tem... À sua disposição, senhor. Cheguei. Aí, ó. Cheguei. Aí, garotinho, você não quer pegar no assento, mas quer fazer o número 1. Tem, ó, lateralzinha. Aqui, ó, tem um botão, tipo um sensor. Então, agora você precisa fazer esse cargo, ó. Só, ó, passou o pé aqui, ó. Descargou. Mano, o Gaulês não precisa fazer nada na casa dele. Nada, pô. É tudo feito, pô. Tudo feito, porra. Tudo está feito pra ele, mano. Que isso, mano? Cara. E aí você pode baixar ou no controle remoto, né? Ou você pode baixar aqui, só encostar. E aí tem tudo, né? Tem chuveirinho, seca, faz massagem. Uma loucura. Eu vou um dia o Gal e a Led vai ter que fazer alguma coisa, eu vou estar sozinho aqui. Eu vou dar uma cagada aí, vocês vão saber. Não, mas na hora que a gente tava escolhendo o banheiro, que eu falei, eu quero uma privada dessa, o Gal não queria. Não queria. Ele não queria, ele falou, ah, é besteira, não sei o que e tal. Hoje ele não sai dessa privada. Olha aí. A felicidade de um homem que caga bem, tá? Eu tô aqui me maquiando na penteadeira, só fiz escutando plim. Ele fica usando o jatinho pra... Acharam o impostor. Na penteadeira, só fiz escutando plim. Ele fica usando o jatinho pra... Ele fica... Tem que chegar, né? Então aqui, ó. Você fica usando o jatinho também? É, rapaziada, tem que ver, hein? Nesse banheiro maravilhoso, né, que é muito significativo, que eu falei, que é um espaço aqui maior do que a primeira casinha lá que a gente começou lá, a gente dá pra morar aqui. Então, nesse clima aqui, a gente se despede. Se vocês quiserem ver mais alguma coisa da casa, se vocês quiserem tirar alguma dúvida, a gente vai deixar aí também na descrição do vídeo o link aí para as empresas que a gente colocou, né? O pessoal da Imóvel, falar no Instagram da... Afirmo aqui. Até um dia que esse vídeo saiu, eu vou comentar aqui, porque eu não posso deixar passar. A casa mais foda que já tive o prazer de... reagir em live. Tem que comentar. Muito foda. Muito foda, mano.
Mati, o pessoal aí da Irmã Miller, da Cadeira, que da isso, Inmer, de todo mundo assim que a gente ajudou a gente, né, do Cabum, todo mundo que ajudou a gente ali, a gente vai colocar lá. Se você tiver alguma dúvida, deixa nos comentários aí alguma sugestão. Obrigada, gente. Obrigada a vocês, porra. Valeu, galera. Mas saiu, né? Moleque, isso aqui foram 33 minutos e 15 de, porra, orgasmo visual, moleque. Maravilha de vídeo, mano. Que bom o vídeo. Até o efeito sonoro do Among me ganhou, pô. Não tem nada que eu possa falar que eu faria diferente, mano. Como que pode isso, mano?